Agora sim vocês estão nos vendo. Olha, não consigo explicar o que aconteceu, tá? Não vou nem tentar para a gente não perder tempo. Mas que bom que agora, pelo jeito, está resolvido. Tá aparecendo aí, né, Matheus? Matheus é nosso técnico de som hoje, viu, Carminha Salles? Pronto, agora sim, ó. Agora, inclusive, até o número de pessoas ali já resolveu. Ó. Tá subindo para 41, já tá indo bem. Agora sim. Agora vamos iniciar? Agora vamos iniciar, por favor. Bom, iniciando então, a paz de Deus com todos, amém as saudações, peço perdão pelo imprevisto que aconteceu aqui, enfim, mexer com essas coisas é assim mesmo, é arrumar confusão para a cabeça, né? Estou muito feliz, né, por ter conseguido a presença do Décio aqui hoje, né, um violinista que vocês vão ouvir e vão entender o que eu quis dizer. E eu peço para que vocês compartilhem a live aí nos grupos de WhatsApp, tá? Deixem o like aí para que o YouTube identifique que tem bastante pessoas assistindo e ele notifica outras pessoas também, que são inclusive da congregação, né? Ele tem um sistema inteligente que identifica isso. Então, compartilhe. Quem puder escutar a live com fone de ouvido, melhor ainda. Vocês vão ter outra referência de som, eu tenho certeza que vai ficar bem melhor para vocês. Tá bom? Agora eu vou parar de falar e deixar o Décio falar um pouco. Paz de Deus com todos, para mim é uma honra, uma satisfação estar do lado do Kleberson mais uma vez, tocando esses hinos maravilhosos e vamos tocar, ganhar tempo, tá bom? Deus abençoe. Eu tenho aqui uma pequena listinha, tá? De hinos que foram pedidos, então a gente vai dar uma sequência de acordo com o que está na listinha aqui, depois a gente abre espaço aqui para vocês também pedirem, tá bom? Eu vou iniciar a live aqui com o hino 69. Nós, todos que somos uma família, vamos tocar aqui a família de Jesus.
Santo Deus, glorioso, hein? Olha, estamos aqui com 71 pessoas já assistindo a live. Deus abençoe a todos que estão participando aqui, colocando os comentários, pedindo hino. Não vai dar para tocar todos os hinos. Nem sempre eu consigo ver, porque às vezes o chat passa rápido para caramba também. Mas a gente vai tocar os hinos depois, tá? Que a gente toca os hinos da listinha aqui. Vamos tocar agora o hino 193. Thank you.
Parece até que foi ensaiado, hein? Se ensaiar não dá certo, viu? Eu falei pro Cleverson, falei, vamos passar o dia todo tocando? Bora tocar! Não deu certo. Foi. Chegamos quase agora. E quase que não chega, hein? E quase que não chega, porque aqui, olha, choveu muito. Espero que estejam gostando, tá bom? Mirtão, paz Deus. Deus abençoe por estar assistindo a live. E agora nós vamos tocar o hino do seu cunhado, viu? O hino do Nilton. Quase igual. O dom é o mesmo. O dom é o mesmo, é isso aí. Deus abençoe. E já aproveitar e saudar, né, Mirtão, Manilza, Nilton. Todos aí, viu? E tem um monte de amigos na live, depois a gente vai saudando os irmãos aí, tá?
É isso aí mesmo. Ei, Nirtão, seu hino, hein? E meu hino também, tá? Porque eu amo esse hino. Santo Deus. Ah, tá, eu já... Microfone do Décio. Dá um alô aí, Décio, pra turma. Alô, alô, tá ouvindo bem agora? Dá uma joinha no chat aí se estão ouvindo bem. Maravilha. Vamos tocar agora o hino 48.
tá gente pronto. Gente do céu, vivo no Senhor. Cadê os Laim aqui? Cadê os meus amigos pregadores aqui que falam que gostam de pregar, né? Ah, é? Dá uma pregação isso aqui, meu Deus do céu. Coisa linda, gente. Vivo no Senhor e Ele vive em mim. É demais. Realmente, aí sim, né? É glorioso mesmo. É, agora vamos... Tocaremos agora o hino 8:2. Ó, que grande amor. Thank you.
Eu vi que alguns irmãos até comentaram que o som está um pouco baixo. Se eu aumentar um pouco mais aqui, começa a saturar o som. Por isso que eu não aumentei um pouco mais, tá? E às vezes é nós mesmos que estamos tocando no pianíssimo e vamos crescendo o som, e talvez seja por isso que vocês têm a impressão de que está com volume baixo. Então coloque o fone. Com o fone eu garanto que a qualidade do som, inclusive, é muito melhor, tá bom? Compartilhem aí nos grupos, quem sentir de deixar um like aí para o YouTube identificar que está tendo a live, né? E ele joga isso para outras pessoas também, tá bom? Deus abençoe aí quem está compartilhando e quem está participando, tá? Já a gente começa a tocar os hinos que foram pedidos aqui. Não consegui acompanhar todos, mas eu vou tentar tocar alguns hinos que eu vi aqui, tá bom? Tocaremos agora o hino 286. Não, falta só esse último aí, 286. Thank you.
perdão eu alcancei do Criador. Senhor Cristo, meu amado Redentor, que na cruz morreu, sua vida deu. Santo Deus, hein? Santo Deus, meu. Pegou de surpresa isso aí. Glória a Deus. Muito bom. Foi pedido aqui o hino 260. Glória a Deus. Muito lindo. Thank you.
Santo Deus, hein? É, falta corda. Esta é a realidade. Tá faltando uma cordinha ali ainda. Ai, Senhor da Glória. Eu queria falar tanta coisa. Por favor. Não, vai lá, filho. Comenta aí o que você quiser. Vamos tocar agora o hino 443. Ó meninos, Deus vos convida. Eu vou deixar um para você também. Thank you.
Glória a Deus. Glória a Deus. Nós estamos com vários amigos na live, muito, muito irmãos. E tem um irmão que a gente ama muito, todos a gente ama, né? Mas tem um irmão muito querido que ele nos ajuda lá na costura, na sala, no ateliê dos pequenos. Né? Às vezes ele sai lá da Zona Leste e vem consertar as nossas máquinas com muito amor e carinho, Molino, né? E é um homem de Deus. Né? E está na live a irmã dele. Meu Deus do céu, que honra ter você aqui na nossa live, tá? É, pedir um hino para você. Eu não conheço esse hino, mas o meu amigo aqui, ele falou que acho que já ouviu e vai tentar tirar aqui. Eu vou ficar bem quietinho aqui. Eu vou arriscar, porque eu ouvi essa melodia há muito tempo. É. Vamos ver o que vai sair. Deus abençoe, irmão Isaac. Deus abençoe, irmão Isaac, pelo comentário aí, viu? Bom, vamos lá, vou tocar um versinho dele aqui. Tá bom? Quase não. Eu ouvi uma vez essa melodia, mas... Eu também, eu não esperava. Ah, mas vai comparar memórias. Minha e do Cleberson. Perdi longe, né? Ai, Senhor da Glória. Essa semana eu errei o nome dele, só pra vocês entenderem, gente. E é verdade, ele errou mesmo. Mas tá perdoado. Mas era muito parecido. Ele falou que ia fazer live comigo. Eu falei, não, tá perdoado, fica em paz, não tem problema nenhum. Até deixa eu chamar errado de novo. Espero que a irmã do Lino tenha gostado, irmã, de coração. E sentido a presença de Deus também, tá bom? Vamos tocar o hino 473, Forasteiro Sou no Mundo.
Vamos lá, 473, hein, forasteiro. Camarada, tipo, encerrou. Ai, senhor. Acho que eu estraguei a última nota, tá bom, perdoa. Não, esse forasteiro tem que ser assim, tem que ser alegre, né? Tem jeito. Ai, senhor, foguinho, tá bom demais. Que nem diz o Cleber. É, né? Ó, pedindo um hino muito, muito lindo também, que a gente... deixa eu ver aqui qual foi... esse eu acho que a gente não tocou ainda também, viu? Deixa eu confirmar aqui. Irmãos, é maravilhoso escutar os hinos, né, sentir a doçura de cada hino. O propósito da live não é essa, mas o quanto que a gente tem transmitido, a sensibilidade de transmitir cada poesia de cada hino, cada objetivo. A gente tem falado muito isso nos ensaios, né, na linha melódica, fio melódico, poesia. Então, nós vamos interpretar esse hino agora. E percebe, quem estiver na live, tenta ler o hino e entender o que o autor, aonde ele estava na comunhão, quando ele fez esse hino. É muito sublime. E é isso que a gente vai tentar agora, voltar numa época que a gente nem sabe, alguém que fez, que nós nem conhecemos, mas que o Espírito Santo, que o visitou quando ele fez, esteja aqui nesse momento visitando nós para transmitir essa grande melodia, esse grande hino. Escutem, por favor.
Vamos tocar agora aqui o hino 45. Horas. Estamos encerrando. Olha, Matos, não tá muito difícil não, viu? Meu cunhado tá falando aqui que já já é o manifesto. Tá muito difícil não, viu? Porque, olha, deixa eu falar a verdade, meu, muito bonito. O som que o Décio consegue tirar no violino é fora do sério. Vamos? Vamos. Ó, tá
ligado aí. Pode falar. Gabrielzinho, Jundiaí, Fabinho, Jundiaí, Centenário. Ô, turma boa, meu Deus do céu. Dá vontade de fazer uma tenda e morar todo mundo junto, viu? Mas um dia vai acontecer. Nós vamos morar tudo junto e não vai existir saudades, não vai existir tempo, não vai existir distância e tudo vai ser eterno. Meu Deus, que lindo. Ô, Gabrielzinho, eu lembrei de você aqui, nós vamos tocar um hino e quem sabe um dia você aqui junto com o Cleberson, com o violão, né? Ele deixa você tocar, viu? Com total certeza. E eu assino embaixo, Cleberson. É mesmo? Precisa de ver. Ele então... é teu fã. Mas quando você vê ele tocar, você vai virar fã dele, viu? Eu tenho certeza. Eu é capaz de até esquecer, eu. Escuta isso. Vamos tocar aqui o hino 217.
Nós vamos tocar um hino aqui, que vai ser o hino de encerramento. É o hino do meu sogro. Ele está pedindo aqui faz hora. Nada mais justo que tocar. Ele tinha que descer aqui e pedir ao vivo, é verdade. Vamos tocar o hino do Betão aqui, o hino 160, tá? É o hino que ele pediu. O 160, sou o caminho. Esse hino também é bonito, hein? É maior. Aí, Betão, seu hino, hein? 160. Bora.
Bom, nós já estamos... Olha, pra você ver que eu não tô mentindo. Olha aqui. Vamos tocar o hino 15. Eu tô até comentando. Vamos tocar o hino 15. Vocês venceram. Mas é várias pessoas? Todo mundo. Fizeram uma manifestação aqui do hino 15, ó. Ai, senhor. Nós vamos tocar agora aqui um hino cantado. Vou cantar com o Décio o hino Corinho 6. Eu cantarei louvor, honra e glória sempre lhe darei.
Glória a Deus. Lindo demais assim. Vamos tocar o hino 15 então, para a gente encerrar. Esse corinho é uma glória. Eu vou fazer esse bem. Thank you.
Glória a Deus. Isso é que é parceiro. Isso é que é parceiro. Ele não me convida mais. Irmãos, bom, vamos lá, né? Ó, ligar seu microfone aqui. Já até passei. Eu fiz uma extra hoje porque o Décio é difícil de vir, então aproveitei, né? 2 horas de live. Meu Deus do céu. Roberto, quero agradecer a todos que ficaram, os amigos, muito amigo aí. O Mateuzinho está aqui comigo. Vem aqui, Mateus. Vem aqui. Não, vem aqui. Os irmãos, vem aqui. Vem saudar os seus amigos. Quero que tá agradecer tudo os ali. Amigos. Tantos amigos. Talvez eu esqueça de algum. Tem mais Ricardo 22 Mônico. Pessoas aqui. É, Ricardo Mônico está conosco aí. Meu brother do coração. É, tem o pessoal. Fagnão. Ricardo do Orquídea. Ricardo Teodoro do Madalena. Toda turma nossa que acompanha o Cleberson há muito tempo, né? E Deus outros abençoe. Amigos aí, olha, Deus abençoe de coração. É, eu senti de voltar a fazer com ele, porque como aqui é gostoso, que é maravilhoso estar aqui. E outra para compartilhar. Eu queria levar o Cleberson em todas essas casas aí, todos os meus amigos, mas o homem é difícil, gente. Pensa, ele nem responde WhatsApp, só para vocês entenderem. Mas... assim a gente consegue compartilhar ele com todos. Quero agradecer a Natália, o Cleberson por nos receber. Até o Mateuzinho está aqui, ó. Vai saudar vocês agora. Paz de Deus com todos. Se deixar ele prega, viu? Deus abençoe. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Irmãos, Deus abençoe. É, eu vou, aproveitando o embalo aqui, editar a live, tá? Vou tirar as propagandas lá para que vocês consigam... assistir tranquilamente, tá bom? É, Deus que abençoe. Sexta-feira eu espero fazer outra, né? É, o Décio está convidado para vir sempre, ele sabe disso. A outra, né? Vai estar melhor que essa, com certeza. Não sei não, viu? Eu acho muito difícil. Mas eu agradeço os irmãos que ficaram, tá? É, quem não se inscreveu, se inscreve aí no canal. E toda sexta-feira, normalmente às 21h30, eu inicio alguma live aqui, né? Uma live. Então... estão convidados para a próxima já. E é isso aí. A Natália está perguntando se é o Mirtão. É ele mesmo, Nath. É o Mirtão. Ah, é o Newton? Que a gente chama de Newton, né? Tá bom. Deus abençoe, Newton. E o Mirtão. Tá bom? E todos que ficaram aí na live, tá? Deus que abençoe a todos. E até a próxima, se Deus quiser. Tá bom? Deus abençoe a todos.